Começando a parte 2 aqui, ó. Desmontamos tudo aqui. Ó. Tiramos as caixas aqui. Tiramos tudo. Nós estamos aqui na luta, tentando colocar a caixa aqui. E que luta? Já parafusou a potência errado, fica pegando. Agora parafusou certinho aqui, ó, no banco. 60 mil furos, né? Já 30, 60 mil furos. Nossa. O banco tá mais furado que tudo. Tá mais furado do que quando você toma injeção. Olha o tanto de parafuso. Ai, mas cansa, né, bicho? Olha aqui. Esse estrobo dentro da caixa. Tinha estrobo ali dentro, ali, ó. O duto. Ó. Olha os alto-falantes, ó. O DD. PW600. Não sei. A minha avó não chegou, então minha mãe não vai, né? Só fui pegar o carregador aqui. Esse carregadorzinho aqui é bom, hein? Ai, de celular, ele é tipo C. Ele não é USB, é tipo C. Ai, dois tipo C. É, esse cabo aqui, ó. Tipo C na entrada, tipo C na outra. Ó. Tipo C. 3.4 volts. Ah, é só colocar o celular pra carregar ali na Taramps ali, ó. Carrega rapidão. Não carrega? Taramps? Ali, ó, na Taramps é 60 ali pro charge. Você é doido? Carrega rapidão. Chega e estoura. Ó, já tá derrubando tudo lá, eita. Tá ponto 30 dupa. Filmar tudo de novo? Vamos. Será que vai tocar hoje? Já. É hoje. O negócio aqui é rápido. Tem fita isolante ou é fita crepe? Ai, eu acho que crepe, né? A melhor fita do Brasil. Fita crepe. Nossa, aí que parece que meteu fogo aqui dentro, quente. Tô no sol. Nem começou a tocar, já tá quente. Tá com medo. Os outros Travox não aguentam ontem, não. Quem mandou buscar chocolate? Caro o chocolate, hein? Tá quietinho em casa. Quietinho em casa. Vamos buscar chocolate. Aí, ó. Tem que levar tudo pra arrumar lá. Os 3 que queimou. Vou colocar esses 4 por enquanto aqui. Até arrumar os outros 3, depois volto eles de novo. Se eles aguentam. Aí eu levo esses daqui pra arrumar, porque você sabe o futuro deles, né? O futuro dele é fumaça e filme queimado. Você. Os Ultravox aguentou, bicho. Aguentou. Hip Ultravox. Não, aqui não tem dó não, aqui não é bota pra morrer. O que eu falei no vídeo aquele dia, né? Bota pra tocar. Você quer ver o Ultravox tocando? Não, você quer ver o Ultravox tocando, fala com nós. Agora vocês querem ver DD tocando? Fala com nós. Nunca vi vídeo do DD tocando no YouTube. O primeiro vídeo do YouTube do DD tocando. Espancando. É que no vídeo não é a mesma sensação, né? Não é a mesma coisa de estar aqui. A pressão que dá nas goelas. Falta até ar. Mas o 6 era top demais. 6 é 6, né, bicho? Só que tem que depois trocar o carro. Não tá moda não. Vai ter a parte 3 tocando, hein? Que eu não vou mostrar esse vídeo tocando, não. Tá com 5%. Aí a fita crepe pra fortalecer nós. Fita crepe é o bicho. Quero ver você tirar ela daqui depois. Só tira depois de 500 anos, quando ela estiver ressecada. Rapaz, segurança em primeiro lugar, fita crepe. Mas passa isolante, fita crepe. Ou a crepe, depois a isolante. Acho que eu vou cortar o vídeo, hein? Tá bom. Dá pra fazer tocando. Nossa, agora depois? tocando. Já vai tocar já.
Já, já. Dá tchau, dá tchau, dá tchau. Tchau, obrigado. Falou.